Senhor presidente, senhores representantes do povo escolhido livremente pelo povo, olha, estávamos diante de um grande desafio. Com a pandemia do coronavírus, o PSDB, juntamente com todos que se importavam com esse momento do país, tínhamos três desafios. Primeiro, fazer chegar uma quantidade de recursos para a saúde, quer seja no âmbito federal, estadual ou municipal, para fazer frente aos gastos do enfrentamento da pandemia. O segundo ponto, sabendo dessa mega crise que estaria por vir, nós precisávamos fazer também chegar dinheiro na mão das pessoas mais pobres, dos informais, daqueles que, na verdade, ficariam sujeitos a não poder trabalhar durante esse período. E a terceira grande preocupação de todos nós era fazer com que as empresas pudessem sobreviver, os empreendedores pudessem sobreviver durante essa tempestade e pudessem recomeçar depois disso. Isso ia demandar muito recurso, muita mudança de legislação, um novo entendimento jurídico de toda essa tempestade. Por isso, precisavam de um grande trabalho para analisar e propor alguma coisa que desse segurança jurídica para o executivo, que desse segurança jurídica para os agentes públicos poderem assinar essas portarias e respaldar esses cálculos para que o dinheiro pudesse chegar na ponta, que pudesse dar respaldo para transferência de recursos para estados e municípios fazer frente ao desafio nas suas cidades e nos seus estados. E aí, senhor presidente, eu quero ressaltar que só foi possível pela sua liderança, juntamente conversando com o Poder Judiciário, conversando com o Poder Executivo, com os ministérios. Nós sabemos que foram noites e noites adentro nos últimos dias. Eu quero ressaltar aqui o papel do nosso líder, Carlos Sampaio, que nos últimos dias, juntamente com outros líderes, não poupou horas de trabalho para que a gente pudesse achar uma saída legal e criar um arcabouço que se chamou orçamento de guerra, para dar tranquilidade para que o Poder Executivo, o Legislativo e o próprio Judiciário, que vai ter que tomar uma série de decisões a partir de agora, tivesse tranquilidade em padronizar essas próprias decisões. Eu quero dizer que a bancada do PSDB, de todos os seus deputados, por unanimidade, está apoiando esse esforço, não só do orçamento de guerra, mas todas as medidas no sentido, na direção de fazer o dinheiro chegar na mão das pessoas que mais precisam, de dar segurança jurídica para os agentes públicos e para a gente preservar as empresas e os empregos. Nós sabemos que temos ainda um longo caminho pela frente, existe uma série de leis a serem aprovadas, uma série de medidas que o Executivo precisa liderar e botar na rua. Sabemos da dificuldade, não é fácil, nunca foi feito, mas tem que ter muita coragem, determinação e muita união nesse momento. Eu fico muito feliz, o PSDB fica muito feliz, que foi deixado de lado as diferenças ideológicas nesse momento para que a gente encontrasse uma solução. E essa solução, volto a dizer, só foi possível com a liderança do senhor presidente, que chamou toda a sua casa, especialistas, grandes especialistas da academia, o judiciário, as equipes técnicas dos ministérios, para que se encontrasse uma solução. E que qual é essa solução? Um orçamento apartado, chamado orçamento de guerra, que fica blindado. É como se fosse um cofre separado, onde nós vamos colocar o dinheiro da poupança dos cidadãos, vamos endividar os nossos filhos, nós vamos endividar o futuro dos nossos filhos para sanar um problema que é essa tempestade gerada pela pandemia do coronavírus. É uma solução engenhosa, uma solução criativa, uma solução que precisava da união de todos, mas é importante ressaltar. Eu quero mais uma vez agradecer a bancada do PSDB que por unanimidade está apoiando todos os esforços nessa direção. Obrigado, senhor presidente.